Hotel Jandaia é o lugar certo para viajantes que visam conforto e excelente atendimento. Localizado no centro da cidade de Jandaia, o hotel oferece quartos amplos para casais e também solteiros, com TV, ar-condicionado, um café da manhã balanceado e variado, além de sinal Wi-Fi. O Hotel Jandaia trabalha em parceria com o restaurante Jandaia, que oferece tanto o almoço como no jantar, um cardápio recheado de opções para uma alimentação mais saudável. Uma parceria que garante mais economia de tempo e dinheiro para o visitante aproveitar melhor sua viagem.